Já tinha imaginado que ia dar nisso? Você é o soldado e anda zanzando por aí? Não atraia ninguém pra cá, beleza? Achava que era isso que ia acontecer quando o sentinel chegou. Você se imaginava fazendo isso? Oi. Achou a Paula? Claro, mas ela não quis vir. Ela me odeia agora. Você podia ter me contado. Achei que já teria superado. Com as coisas desse jeito em Auroa, espero que ela nos ajude. Quando citei seu nome, ela não quis falar mais comigo. O que é Projeto Deus? Projeto Deus não é o problema. O problema é que ela só quer ver o lado negativo. Bom te ver de novo. Bom te ver também, senhor. Tenente Coronel Walker, Paula Madeira. Por favor, me chame de Cole. A Paula é a engenheira mais talentosa da Skell. Ah, claro. Suas criações são famosas, senhor. Diria que talentosa é pouco para você. E eu já vi o seu currículo, altamente editado. Legal. Presumo que não seja para o teste de campo. Não, vai levar uns meses para ficar pronto. Deixa eu te perguntar. O seu trabalho em usar o IA de aprendizagem para controlar esses drones, como é que está indo? O quê? Usar IA de aprendizagem profunda? Como?
especificamente, achar dados e identificação de alvos. Ainda não exploramos essas possibilidades. Está me dizendo que tem a melhor cientista da computação do mundo desenvolvendo algum tipo de supercomputador e... Ainda não explorou essas possibilidades? Ele está falando da Maddox? Está falando do Projeto Deus? Imagina. Usar esse computador incrível, com análise preditiva, para localizar terroristas e eliminar com drones. Você quer criar um computador super inteligente e a primeira coisa que vai fazer com ele é matar pessoas? Não, senhora. A primeira coisa é manter o mundo livre e seguro. E eu tenho a impressão que... Bom, você sabe que... E quem vai proteger o mundo livre do Projeto Deus? Como pôde? Não quero me envolver com isso. Não. Precisa. Paula. Jace. Se ela é talentosa mesmo, vai mudar de ideia. Então você e o Walker eram amigos? Todo mundo era. Nômade. A gente precisa da Paula. É ela que conhece o sistema melhor. Eu te acho um gênio, mas suas escolhas machucam gente. As grandes escolhas são assim. Eu sei como convencer a Paula. Prossiga. Duas coisas. Ache evidências da explosão no meu laboratório. Sabe quem fez isso? Quase certeza que foram os exilados. Mas você tem que mostrar evidências do próprio explosivo para ela. Segunda. Precisa visitar o marido da Paula. Ela não falou que é casada. Procure por ele no hospital de Aurora. Nômade. Isso não vai ser fácil para ela. Mas depois... vai saber em quem confiar. Tá bom. Precisamos dela. Qual é a dessa mulher dos vídeos aí que passam em todo canto? Ayanna Puri. Sim, minha CFO. Devo presumir que ela está só cumprindo suas obrigações, dando notícias da empresa? Sim. Você viu aquele que ela diz que eu sou um maluco? Que eu tive um surto mental? Até que não é uma campanha ruim. Ela não é tão inteligente quanto pensa que é. As estratégias dela são tradicionais. Ela nunca teve um insight verdadeiro. Para que mantê-la? Ela demonstrava uma preocupação genuína com o bem-estar dos funcionários. Agora eu percebo que era só política de escritório. É mais esperta do que inteligente. Agora assumiu como CEO. Tenho que saber mais da Paula Madeira. Há quanto tempo a conhece? Anos. Eu a contratei assim que saiu da faculdade. Na verdade, ela ainda estava na faculdade. Só tinha 20 anos, mas ela já era muito inteligente. Eu sabia que com ela eu poderia firmar o alicerce do programa de drones da Skeltech. Mas são amigos, tem alguma coisa mais rolando? Fala aí, tem alguma coisa que não está batendo. Ela era muito jovem quando a contratei, então ela nunca teve que se adaptar. Ela não gostava de trabalhar com Walker e eu poderia tratá-la de forma diferente. Eu sei que eu preciso falar com ela sobre isso. Você não me respondeu. Mágoas. Ela era especial e uma das primeiras pessoas em quem confiei. Agora, pensando bem, ela estava certa. Ela viu que o Walker tramava. Ela era imune ao charme dele. E eu cego aos avisos dela. Se cuida, falou? Sempre.
Mudou alguma coisa por aí, depois daquela transmissão? Os exilados me deram mais equipamentos hoje. Acho que eles querem uma aliança. Achava que era isso que ia acontecer quando a Sentinel chegou. Eu tava trocando umas coisas com os exilados. Eles parecem legais. Tá sabendo? O Ballard conseguiu a cura. A essa altura, não acredito em nada até ver com os meus próprios olhos. Tá, mas pode relaxar um pouco. Logo vai ser a hora de pensar no futuro, e vamos precisar de você. O futuro? Todos temos que decidir. A Sentinel atacou a gente. Você se imaginava fazendo isso?
recebendo tropas inimigas. Yeah.